Estamos aqui no município de Curral Velho, com o vereador e presidente da Câmara, Cleonaldo Leite de Góes. Cleonaldo, que foi eleito pelo PSD. Cleonaldo, você que está à frente da atual mesa diretora da Câmara Municipal de Curral Velho, qual o programa de trabalho, Cleonaldo, elaborado por sua equipe para oferecer ao Poder Legislativo uma boa prestação de serviço? Boa tarde a todos. A gente tem enfrentado grandes dificuldades aqui nesse município. O município hoje é decadente de várias coisas e a gente tem necessidade de ajuda ao Poder Executivo a administrar com eficiência o município. Mas estamos necessitando de mais apoio ainda do governo federal, do governo estadual, porque estamos passando por grandes dificuldades aqui no nosso município. Cleonaldo, você falou, frisou bem, sobre essa necessidade de parceria. A parceria que qualquer município pequeno tem a necessidade de firmar com o governo do estado, com o governo federal. Então, você que já demonstra ser um conhecedor dos problemas aqui do município, de que forma, que pedido você faz agora, aproveitando aqui a imprensa presente, que pedido você faz ao governador Ricardo Coutinho para que ele libere mais recursos, para que traga mais ações do governo aqui para o município? Olha, o governador Ricardo Coutinho, em especial, a gente, na gestão dele, apoiou ele aqui, votamos neles. Nossa maior necessidade aqui no município seria a construção da estrada, que liga Curral Velho a Diamante. Seria de grande necessidade, porque a gente já perdeu vidas humanas aqui. O progresso de Curral Velho, Curral Velho tem uma enorme barragem aqui. Se essa estrada fosse construída, seria ótimo para engrandecer o nosso município. O progresso viria com toda certeza e ajudaria muito ao município a se desenvolver. Muito bem, Cleonaldo. E com relação ao governo municipal, nós sabemos que o município de Curral Velho passou a ser conduzido os seus destinos por um rapaz jovem, Filhinho, como é conhecido, chamado carinhosamente. O que você espera do governo de Filhinho, como vereador, como fiscalizador das ações do Executivo? Eu apoiei Filhinho na sua candidatura, ajudei a elegê-lo aqui, votei nele 2 mandatos para vereador. E a expectativa de todos os municípios aqui de Curral Velho é que ele faça um trabalho excepcional, como ele fez na Câmara Municipal. A gente tem uma grande expectativa, estamos com 60 dias de mandato dele e todo mundo está aprovando a maneira que ele vem administrando o município. Agora, de modo especial, que forma você agradece ao eleitorado, as pessoas que votaram em você, quero agradecer também aos seus colegas vereadores que também votaram em você para a presidência da Câmara. Enfim, qual a sua mensagem de agradecimento tanto à população quanto aos seus pares, os vereadores aqui do município de Curral Velho? Gostaria de agradecer em especial aquelas pessoas que acreditaram no meu trabalho, que me deram um voto de confiança para assumir como vereador na Câmara de Curral Velho, em especial aos vereadores que votaram e me apoiaram para dirigir os trabalhos daquela casa. Eu agradeço a todos eles e me coloco sempre à disposição de todo o povo de Curral Velho, do prefeito e de todas as pessoas que precisarem, para dar uma palavra com eles, junto a todo e qualquer órgão do estado e do município.